chego em casa e eu passo, ninguém repara. Este é o motivo da minha solidão. Eu tenho mesmo que tomar esse celular, é a solução. Desencanar, vamos pra rua. Não é nada perto, que ideia sua. Eu trouxe um lanche, também um suquinho, pra ajudar vocês a engolir. Eu trouxe pra você, ó, bela. Se deixa escapar, já era. Eu quero agradecer, seu medo sem poder. É o meu querido pai, ai, ai. Me passe o patê, ó, bela. Não deixo isso pra lá, tô fera. Amigo, eu vou dizer o que tem que fazer no seu ouvido, ai, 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 ai. Tchananana, tchan, tchana. Tchananana, tchan, tchana. Tchananana, tchananana. Ai, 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 ai. Quando eu chego ela passa, mas agora não me escapa. O que é que você fez assim com meu balão? Queria mesmo era ganhar um presentinho do seu irmão. Desencana, a pipa é sua. Vai brincar, Sérgio, a vida continua. Tenho uma chance de redimir. Compra outro, me ajuda aí. Se a linha romper, já era. Eu deixo você brincar, ó, bela. Eu vou te devolver. Como você vai fazer? É impossível, ai, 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 ai. Eu disse que ia devolver pra ela. Pode me desculpar, ó, bela. Eu sei que pode ser amigo pra valer. Um bom amigo, ai, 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 ai. Wilson Total, inscreva-se. Muito bom, galera, siga no canal, aqui é o Wilson Total. Esse foi mais um vídeo aqui do canal, galera. Se inscreva no nosso canal, deixa o seu like, porque vem muito vídeo massa por aí. Hoje eu pude contar mais uma vez com a presença do meu amigo Samuel. Galera, ele tem um canal no YouTube, é muito massa. Eu vou deixar o link na descrição aqui, beleza? Corre lá, se inscreva, deixa o seu like lá nos vídeos dele, que estão bem bacana, tranquilo? Contei também com a Ana Clara. Tamo junto, Ana Clara. E meu amigo Gabriel. Pois é, galera, eu tenho uma novidade bacana pra vocês. Nós fizemos um canal pra Ana Clara. É a Ana Clara Total. Vai ter muita brincadeira, slime, diversão, muita coisa bacana pra vocês, beleza? Corre lá, se inscreva, deixa o seu like. Vou deixar a descrição também aqui no vídeo, tranquilo? E aquele recadinho tradicional: se inscreva no canal Wilson Total. Até o próximo vídeo!